caralho, mano. Ele me dá o dinheiro, o valor da garantia, eu pago, eu quero no meu carro. Aí, galera, pra quem tem carro automático, dá mole, o que aconteceu aí? Tá vendo a pica aí? Carro automático deu mole, a pica que ele arrumou dentro do estacionamento do Mundial. Caralho, maluco. Pegou quatro carros, mais um cara. Que pica, que lenha.